Olá, alunos do primeiro ano, tudo bem? Estamos aqui para mais uma aula de matemática. Então vamos lá para a nossa aula? Vamos aqui. O nosso conteúdo, nós vamos continuar números, tá? Com a habilidade compor e decompor números de até duas ordens, que é aquela ordem lá que eu falei para vocês das unidades da dezena da aula anterior, por meio de diferentes adições, com suporte de material manipulável, contribuindo para a compreensão de características do sistema de numeração decimal e o desenvolvimento de estratégias de cálculo. Aquelas várias formas, várias maneiras que eu já mostrei para você, de você compor e decompor um número, tá bom? Então vamos aqui. Vamos relembrar, vamos fazer assim um lembrete, tá? Do que a gente já estudou essa semana. Então, o que é composição? Como eu já falei para vocês, composição é compor. Eu dei o exemplo do quebra-cabeça, não é? Que você tem um quebra-cabeça, você tem várias peças. E aí você vai compor esse quebra-cabeça, você vai montar, formar esse quebra-cabeça. Então, a composição é isso, é compor, é formar, é montar. E aqui nós estamos trabalhando com o quê? Com um número. Então, é compor, é formar, é montar o número. Aí nós temos aí um exemplo, 30 mais 3, nós compomos o número 33. Nesse número 33, nós temos 3 unidades e 3 dezenas. E as dezenas, essas 3 dezenas, compreende ao número 30, tá bom? E decomposição. O que é decompor? O que é uma decomposição? É desmontar. É o quebra-cabeça que você compôs, que você montou, que você formou. Você vai agora desmontar. E aqui nós estamos trabalhando com os números. Nós vamos desmontar o número. Nós vamos pegar esse número e vários números para poder formar ele. O número que você desmonta ele e forma a mesma quantidade do número que você pensou, que você compôs aí. Então, vamos ver essa forma aí, 27. Aí você tem 20 mais 7, que corresponde a 7 unidades e 2 dezenas. Porque 2 dezenas é igual a 20, ok? Relembraram direitinho o que é composição e decomposição, o que é compor e decompor um número? Muito bem, vamos lá para as nossas atividades. Nós vamos compor números, naturais por meio de diversas estratégias. Aí eu trouxe a casinha das unidades e das dezenas para que vocês possam compor esse número dentro da casinha, tá bom? Então, primeiro nós vamos pegar, vamos contar a quantidade de elementos de cada conjunto aí, desse conjunto. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí você já encontrou o número 16. Pronto, é com esse número agora que nós vamos trabalhar. Então, como é que nós vamos compor ele lá dentro da casinha das unidades e das dezenas? Você vai botar o 6 na unidade e o 1 na dezena. Aí você já compreende que você tem 6 unidades e uma dezena. E que uma dezena corresponde a 10. Não é isso? Então vamos lá. 10 mais 6. Essa é a primeira forma que nós vamos compor. Você está vendo aí que 10 mais 6 está. Ele não está compondo ainda. Você vai compor esse número que você já formou ele lá em cima, que você sabe que é o número 16. Agora você vai compor ele. De que maneira? Aí você vai utilizar essa maneira aí, 10 mais 6, que é utilizada dentro da casinha lá das unidades da dezena. Só que eu quero outra forma. Aí você vai encontrar essa outra forma aí, 9 mais 7, que dá igual a 16. Então, nós achamos duas formas de compor esse número, que é 10 mais 6, que é o que está representado dentro da casinha de unidades da dezena, e outra forma de decompor ele, que é 9 mais 7, que dá igual a 16. Outra forma que você encontrou para compor o número 16. Ele está decomposto aí, 9 mais 7, e você compôs 16, ok? Então, essas são as duas maneiras
nessa atividade aqui para você compor o número 16. Então agora eu vou dar um tempinho para que vocês possam copiar a atividade. Vamos aqui. Então, agora nós vamos decompor, né? Nós vamos contar a quantidade de elementos que tem nesse conjunto e nós vamos encontrar. Nós vamos compor esse número lá dentro da casinha das unidades e das dezenas e depois nós vamos decompor ele, tá bom? Então, primeiro nós vamos encontrar esse número. Como eu já falei para vocês, nós temos primeiro que ter o número para poder a gente trabalhar esse número. Ou compor ou decompor. E aqui nessa parte aqui dessa questão, nós vamos compor ele lá no quadrinho das dezenas, das unidades da dezena e depois nós vamos decompor esse número encontrado aqui desse conjunto. Então vamos contar primeiro. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, nós encontramos quem aí? Nós encontramos o número 12. Então, é com esse número que nós vamos trabalhar agora, tá bom? Nós vamos fazer o quê? Nós vamos colocar o 2 lá na unidade. Nós já sabemos que esse número ele tem duas unidades e que ele tem uma dezena. Então, nós já sabemos que é duas unidades e uma dezena que corresponde a 10. Pronto. Isso nós já sabemos. E agora? Agora nós vamos decompor esse número, não é? Nós já achamos o número, nós vamos decompor. Aí é como eu falei, eu quero das duas maneiras que eu ensinei para vocês. A maneira daí da casinha que vocês vão pegar, a unidade, uma dezena que corresponde a 10, fazer essa decomposição e depois de outra maneira, tá bom? Para que vocês possam entender as formas que vocês podem fazer a decomposição desse número. Então vamos lá. 12, que é o número que nós encontramos, o número de elementos desse conjunto. E agora nós vamos decompor esse número. Vamos lá. 10 mais 2. Pronto, aí foi a primeira forma para decompor esse número. Tem outras? Tem outras. Vamos mostrar outra aqui, ó. 7 mais 5. Também. 7 mais 5 é igual a 12. Tem outras? Tem outras. Tem várias outras formas, várias outras maneiras. Você aí pode, no momento em que eu der o tempinho para vocês copiarem, vocês já podem ir fazendo outras formas de decomposição, tá bom? Outras formas que vocês já sabem. Vão testando aí, vão colocando o número, fazendo a soma até você chegar ao número que está composto aí para você decompor. Você pode, então você pode assim fazer de várias formas, brincar com os números até achar o número que eu estou pedindo, tá bom? Então é isso. Eu vou dar um tempinho, vocês façam aí. Se esse tempinho que eu der tempo para você fazer outras decomposições desse número, pode fazer, tá bom? Thank you.
Então, vamos aqui para a próxima questão. O que é que diz aí a próxima? Compor números naturais por meio de diversas estratégias. A mesma coisa, tá? Nós vamos agora compor. Na anterior, nós contamos aí, colocamos o número e fizemos a decomposição dele. Agora, nós vamos compor esse número, né? Vamos achar o número, né? Nós vamos achar o número e nós vamos pegar, né, a parte que você desmontou daquele número, agora nós vamos juntar, tá bom? Então, vamos ver quantos elementos tem aí nesse conjunto para que nós possamos contar e colocar ele aí dentro dessa casinha de unidade e de dezena. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, aí, nós encontramos 11 elementos. Pronto. Nós já sabemos que o número que nós vamos compor, o número que nós vamos pegar lá, os pedacinhos, juntar os números para chegar a esse número, é o número 11. É o numeral 11. Então, vamos lá. Vamos agora colocar esse número lá dentro da casinha das unidades e das dezenas. Vamos lá. Nós sabemos que nós temos uma unidade e nós sabemos que nós temos uma dezena e que uma dezena aí corresponde a 10. Então, nós já sabemos que nós podemos utilizar uma das estratégias para compor esse número, é a estratégia 10 mais 1. Muito bem, que dá igual a 11. Agora, você vê aí, outra estratégia que nós possamos chegar ao número 11. Qual é a outra estratégia? Tem várias estratégias, mas eu vou usar essa aqui, 6 mais 5. 6 mais 5 igual a 11. Mas nós temos outras? Temos. Nós podemos colocar 9 mais 2, porque quando você soma 9 mais 2, 10, 11, dá 11. Então, essa poderia ser outra estratégia adotada para chegar a outra estratégia encontrada para eu poder chegar ao número 11, tá bom? Dá um tempinho para vocês copiarem. Pronto, então aqui, como eu já falei para vocês, foram as estratégias encontradas por mim para mostrar para vocês. Mas que nós temos várias outras estratégias, várias outras maneiras para que você possa encontrar esse número, tá bom? Então vamos lá. Agora nós vamos decompor. Primeiro nós vamos contar a quantidade de carrinhos desse conjunto, vamos colocar na casinha das unidades das dezenas, ou seja, vamos compor ele lá nessa casinha e depois nós vamos decompor esse número, nós vamos encontrar o número e decompor ele, tá? Então vamos lá, vamos contar quantos elementos nós temos nesse conjunto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, nós já sabemos que esse conjunto, ele contém 14 elementos. Então, esse é o número que nós vamos usar agora para fazer a decomposição.
Então, nós vamos agora colocar esse número aí dentro da casinha das unidades e das dezenas, para depois a gente fazer a decomposição desse número. Então, vamos lá. 4 fica nas unidades e o 1 na dezena. Então, nós sabemos que nós temos 4 unidades e uma dezena, e que uma dezena corresponde a 10. Então, vamos lá. Eu trouxe aqui duas formas para mostrar para vocês, como eu já falei, mas são diversas as formas, diversas as maneiras, diversas as estratégias para a gente conseguir decompor um número. Vamos lá. Eu trouxe aqui para vocês o número que nós vamos decompor, que é o número 14, que é o número encontrado lá na quantidade de elementos do conjunto, e nós vamos decompor ele aqui 10 mais 4. Pronto, essa é a primeira forma, que é a forma lá da casinha das unidades e das dezenas, como eu já mostrei para vocês, que eu ia trazer a forma, como na aula anterior, que eu trouxe só a fórmula, e depois eu disse que eu ia trazer a forma do jeito que está. Lá na casinha das unidades das dezenas, eu ia trazer essa forma e outra forma, outra maneira, outra estratégia além dessa, para que vocês pudessem compreender como nós fazemos a decomposição de um número. Então, o primeiro, 10 mais 4, quando você soma 10 mais 4, fica 14. Ok, você decompôs o número 14. E outra maneira, outra estratégia, outra forma? Aí eu trouxe essa outra forma aqui, 8 mais 6. Que quando você junta 8 mais 6, quando você soma, você encontra o resultado 14, que é o número que nós fizemos aqui a decomposição, tá bom? Então, eu vou dar um tempinho para que vocês possam copiar a atividade. Vamos aqui para essa questão. Componha os números. Veja o exemplo. Eu trouxe aí um exemplo de um número, mas os outros números, aí eu vou fazendo a decomposição, né? Vou compor outros números, tá? Aí nós vamos fazendo essa composição para que vocês possam entender como é que nós fazemos composição de diversos números. Então, o primeiro aí que eu trouxe no exemplo, 10 mais 10 mais 6 igual a 26. Tem outra maneira? Tem outras maneiras, diversas maneiras, diversas formas, diversas estratégias de você compor o número 26. Aí eu trouxe um exemplo dos vários que nós temos, tá bom? Então vamos ver outro número aqui. 20 mais 20 mais 10 mais 3. Que número será esse que nós vamos compor aí? É o número 53. 20 mais 20, 40. Mais 10, 50. Mais 3, 53. Assim como o número 26, o número 53 tem várias outras formas, várias outras estratégias e maneiras de se compor, tá bom? Vamos a outro número. Vamos lá, 10 mais 20, aí você já vai olhando, observando que número vai formar, mais 5, que é igual. Será qual foi o número que a gente compôs aí? Será que número é esse? Bora ver se você acertou. 35, quando eu tenho 10, que eu somo mais 20, dá 30, mais 5, 35. Então, essa decomposição aí, ela é igual a
25. Quando eu vou compondo, essa primeira parte é uma decomposição, a segunda parte é a composição. Então, quando eu pego ela e vou somando, eu encontro o número 35. Então, vamos para mais uma. 30 mais 5, vá fazendo aí, mais 5, que é igual a 40. Muito bem, eu tenho 30, mais 5, 35, mais 5, 40. Então, de todos esses números aí, o 26, o 53, o 35 e o 40, ele não tem só essa forma aí para fazer a composição desse número. Nós usamos diversas outras estratégias para se fazer a composição desses números, tá bom? Tempinho para vocês copiarem. Essa próxima questão aqui, ela tá pedindo para você decompor o número. Tá aí o número, nós vamos agora decompor esse número. O primeiro, que é o exemplo, que é 35, aí nós fizemos a decomposição. 10 mais 20, que dá 30, mais 5, 35. Pronto, agora nós vamos fazer a decomposição de quem? Do número 22. Vamos ver aqui uma decomposição desse número? Vamos lá. 18 mais 3, mais 1. Vamos agora do número 19. Vamos ver como é que você faz a composição desse número. Lembra que você soma e dá o número, tá? 19. Vamos ver o número que você vai botar, tem que ser o número anterior que tá pedindo aí para você fazer a decomposição. Então vamos aqui. 10 mais 5, que é igual a 15, mais 4. Pronto, quando você soma esses números, você conseguiu o número 19. Muito bem, que é o número da decomposição que eu estou pedindo. E o próximo, que é o 14, aí você vai fazer a decomposição dele. Vamos ver aqui, 7 mais 4 mais 3. Pronto, se você somou e deu 14, ok, essa é a sua composição correta. Mas é como eu falei, tem várias outras formas de você fazer a decomposição desses números, tá bom? Um tempinho para vocês copiarem. Vamos aqui para mais um slide. Vamos aí. Bruno tem R$19 para comprar um carro. Observem aí. Compõe esse valor em várias formas. Pronto. Nós temos aí o valor do Bruno. Quanto é que o Bruno tem? Bruno tem R$19. Então, nós vamos pegar quem? Nós vamos decompor qual o número? O número 19. Vamos ver aqui algumas formas de decompor esse número. Então, nós vamos pegar o número 19 e agora nós vamos fazer como eu falei, desmontar esse número. Vamos ver aqui. Vamos lá. 15 mais 3 mais 1. Você somou tudo isso aí. Dá o valor 19? É igual a 19? Muito bem. Pois essa é uma das formas que você conseguiu, que você encontrou para decompor o número 19. Vamos ao próximo. 10 mais
6 mais 3, muito bem. 10 mais 6, 16 mais 3, 19. Ok, outra maneira que você encontrou de decompor o número 19. Vamos para outro. 8 mais 9 mais 2, muito bem. Ficou 19? Ficou 19. Muito bem, 8 mais 9, 17 mais 2, 19. Então, essas foram as diversas formas, mas tem outras? Tem outras. Mas essas foram as diversas, as formas, as estratégias que eu encontrei para que nós conseguíssemos decompor o número 19. Agora, mais um tempinho para você copiar. Vamos aqui para a próxima questão. Jéssica tem R$25 para comprar um laço. Decomponha esse valor em várias formas. Nós vamos decompor aqui o valor da Jéssica. Vamos lá. 25 é igual a primeira forma, 10 mais 10, que é igual a 20, mais 5. Pronto. Essa foi a primeira forma que nós encontramos para decompor o número 25. Se você somar 10 mais 10 mais 5, fica 25. Outra forma, 11 mais 8 mais 6, somando dá 25. Então, essa é outra forma de você decompor o número 25. Outra maneira, vamos lá, 15 mais 10 é igual a 25. Muito bem. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido. E espero que quando eu colocar agora o número, você saiba decompor direitinho e compor esse número. Lembrando que compor é montar. Decompor é desmontar. Montar e desmontar. Lembrem do exemplo que eu dei lá do quebra-cabeça, tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que tenham gostado. Tchau!